vídeo de Clash of Clans aqui, chamado Nicolas. Começando o... Nós lavamos mais um ataque. Meus canhões estão até agora aqui consertando. Daqui alguns dias aí, né? Eu vou tentar ganhar uns 300 aqui, umas batalhas aqui, né? Pra eu conseguir essa poção aqui. Eu tô querendo algumas poções aqui boas, né? Eu não tô querendo ficar sem... Tem um ataque bom, não. E também, eu vou ver se eu também consigo o Baby Dragon. E né, eu lá vou fazer aqui um ataque. Depois eu vou quebrar todas essas árvores aí, esse negócio aí, pra ganhar gema. Porque eu já tô com 200. Deixa eu ver quantos likes. Eu quero 1000 likes, que eu faça mais vídeo e 20 e 1000, como é que chama? Avalização e eu quero 1000 inscritos e nós já ir fazendo mais vídeo e mais coisa, nós sai continuando. Então, nossa, velho, se tivesse muito dinheiro aqui, mas eu pegasse essa vila, meu Deus. Não é fácil dar nada. Eu tô querendo conseguir 400. Eu não sei quanto que custa não pra comprar essa arqueira rainha aí, né? Eu acho que eu iria atacar aqui uma vilinha aqui, né? Galera... deixa eu ver se eu acho que é a vila. Mas eu acho que eu vou atacar essa vila aqui. Nós vamos continuar o vídeo aqui, né? O jogo aqui. Eu vou continuar ainda aqui o vídeo. Nós vamos ver quantos. Ai, meu Deus, não tá achando a vila, meu Deus. Não é fácil. Isso aqui, velho. Nossa, isso aqui, meu Deus. Como é que tá tanto dinheiro, gente? Eu vou levar com essa daqui mesmo, gente. Vou tacar um barbarinho aqui pra ver o que tem aqui. Agora taca tudo, né, galera? Taca tudo. Uma pecona aqui, um rei bárbaro. E agora vai ter uns maguinhos aqui ao redor, né? Acho que os maguinhos são bons, né? Os maguinhos são bons. Arqueiros nível 3. Arqueiros nível 3, rei bárbaro nível... Bárbaro! Eu já tô falando rei bárbaro, galera. Eu lá tô atacando os bichinhos aqui pra roubar esses dinheirinhos aqui tudo, que eu não tô querendo perder dinheiro aqui, não. Meu Deus, mas rei bárbaro já dá com pouca vida, meu Deus. Assim também não, né? O jogo, né, cara? Taca aqui os bichinhos. Eu irei dar uma pegadinha aqui nesses elixir negros aqui. Só tem só 10, né? Então, eu queria só o dinheiro aí mesmo, e o elixir, velho. Uma porcentagem não tão boa. Isso aqui eu peguei de quase do lado ali tudo, né? Cara, não precisa ficar tão barato. Galera, gente, perdi feio. A próxima eu consigo 100%. Agora eu vou ver se eu consigo colocar aqui minhas tropas aqui de volta e animar. Né, uns 10 gigantones. Deixa eu ver se eu tenho algum bichinho aqui. Um bombardeiro, vai ter que colocar também. Uma pecona, uns 10 maguinhos aqui. Não, isso daqui não precisa não. Meu Deus, é 4. É 4 negócio. E 1 e 10 isso daqui. Eu quero 11, 10. E eu vou fazer também um ataque lá na outra vila que eu tenho também. Porque dessa vez eu irei pegar poção, né? Por causa que a próxima lá eu não peguei poção. Por isso que eu perdi. Agora eu irei fazer um ataque nessa daqui pra ver quantos pontos que eu ganho. Aí vamos.
Eu vou ver se nós conseguimos. Meu Deus, deixa eu ver se eu consigo. 100%, 100%, né, galera? Vai lá, todo mundo torce que eu ganho 100%. Pronto. Vou tacar dois aqui, né? Duas bruxas sombrias. Deixa eles entrar aqui um pouco. Se morrer todos eles aqui, eu ataco meus restos aqui, ó. Cadê o que do negócio, né? Mas agora já tô com muita pouca. Mais duas bruxinhas aqui sombrias. Eu vou continuar aqui o jogo. Eu vou continuar. Vamos ver se nós conseguimos pelo menos dois. Pelo menos dois. 2%. 2%, só isso. 2%, hein? Por 1.000 likes. Cadê, gente? Vai. Taca aí, bicho. Velho, meu. Mas o bicho tá fraco, hein? Vou ter que ver se eu consigo. Não, meu Deus. Vou ter que ver se eu consigo ganhar uma aqui. Nossa, velho, então sou tudo por hoje. Eu quero ver quantos que o canal ganhou. Credo, eu quero soltar um pouco um negocinho, velho. Meu Deus, parabéns. Ele também nem colocou troféu pra carregar, gente. É, do que sabe, né? Forte. É, então, nós vamos acabar o vídeo por aqui. Falou, fui!